Bom dia, pastor, né? Isso mesmo que ela falou, que a gente veio muito de longe do Mato Grosso. Conhecer esse lugar tão maravilhoso, né? Que a gente vê no TV, é muito famoso, lago. Que a gente podemos respeitar mesmo esse lago, né? Porque o lago é importante para a saúde, para tudo, né? A gente não podemos pensar só no nós, tem que pensar no futuro também das crianças, né? A gente vai apresentar um pouco aqui a música, né? Porque o quatro pessoas não... é muito pouco pra gente, né? Tem que ser um grupo pra fazer a festa mesmo, grande, né? Pra ficar bonito. Obrigado. Pois é, o grupo não veio porque a gente dessa vez não teve recurso pra trazer, mas no próximo evento traremos todo o grupo. Temos muita honra de estar aqui também com o Trumac, a Tuia e o Iaí, que são os índios avacanoeiros. É uma tribo bem conhecida, que hoje restam só 6 pessoas ali em Minas Sul. Eles não apresentam, não falam muito bem o português, mas para nós é uma honra de tê-los aqui, juntamente com o Walter Sanches, que é um indigenista, e o Zequinha, que trabalha com eles há muito tempo. É umas pessoas que merecem respeito pelo sofrimento que passaram e continuam tentando sobreviver, aumentar a etnia, né? Mas são pessoas muito sofridas. E temos também a Tanoné com o filho dela, que vai ficar esperando aqui do lado após a apresentação do Yalapiti. Eles vão fazer uma pequena apresentação. Então, agora a apresentação do Yalapiti. Eu quero convidar todos vocês aqui com a gente a participar da dança. Obrigado. Eu acho que fica só assistindo um pouco, depois junta todos. É. No final junto, porque senão não dá pra ver. É tutu? Morro, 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 morro. Morro, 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 morro. Oh, me, oh, me. Teteiro vai eu, morro. Terceiro vai eu, morro, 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 como, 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 como,